Sérgio Mendes foi campeão brasileiro, primeiro campeonato brasileiro dele em 96 de Lauro de Freitas. Agora tem a notícia que o Cartola será demolido, estamos conversando com vários pilotos. Dê aí seu depoimento sobre a pista, o que você acha da pista e a safadeza que vão fazer de tirar a pista de lá. Ah, eu acho que é uma bela de uma sacanagem, realmente. Eu não sei há quantos anos existe a pista, acredito que mais de 20. Tem muitos lugares perto da pista disponíveis para construção de qualquer coisa que vão fazer. Eu acho que a CBA podia intervir, a CNK podia intervir e tentar não deixar acontecer isso. É uma pista muito técnica, pista de Lauro de Freitas, é uma parte de alta, com curvas de alta, é uma parte de baixo. Então você tem que administrar o kart para conseguir achar um meio termo. Eu venci meu primeiro brasileiro lá, sem ganhar nenhuma bateria. Isso que eu ia falar, eu ia deixar o Jimenez bravo, o brasileiro que você ganhou sem ganhar nenhuma, né? Sem nenhuma bateria, e fui campeão da Copa do Brasil que teve lá em 2009, meu tricampeonato. Eu gosto muito daquela pista, e eu acho realmente que não poderia acontecer isso. O que nós aqui pudermos fazer, podem contar com a gente, principalmente aqui, pessoal do SKB. Aê, Sérgio Mendes para o Alcarte e para a Lauro de Freitas.